Olá, estamos com você mais um dia e este é o dia de nós mais uma vez abrirmos a Bíblia. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje eu quero abrir com você numa passagem do Novo Testamento em Efésios capítulo 6. Você que conhece a Bíblia sabe que este capítulo é um capítulo poderoso, especialmente essa passagem onde se fala sobre as armaduras de Deus. Estaremos falando sobre uma armadura, na realidade, uma arma de ataque, que é a espada. Nós vamos falar sobre a espada do Espírito. É muito forte e nós sabemos que a Bíblia diz, em Efésios 6, que a espada do Espírito é a palavra de Deus, é a Bíblia. Olha só minha mão, aonde que você coloca a espada quando você vai lutar? Antigamente, os soldados usavam a espada, não é? Com certeza, aqueles que são destros, né? Mão direita, né? Colocavam ali na sua mão direita, ou aqueles que têm a mão esquerda, mas usava na sua mão como uma arma de ataque. E hoje nós temos essa arma poderosíssima, que é a palavra de Deus, a Bíblia. Portanto, este é o nosso tema hoje. Gostaria que você, se você tiver uma Bíblia, abra ela comigo. Quero que você entenda que é importante você estudar comigo a palavra de Deus. Se você não tiver, não tem problema. Contanto que você fique aí recebendo o que a palavra diz em Efésios 6. Especificamente hoje sobre uma só que nós vamos falar, sobre a espada do Espírito. Amém? Eu louvo a Deus pela parceria que nós temos aqui no Abrindo a Bíblia com a Nelly Modas. E quero mandar um grande abraço à sua proprietária, que é a Nelly, a nossa amiga, uma pessoa super simpática, amável e que está lhe aguardando na loja dela. O endereço da loja da Nelly está na tua tela, é aqui em Manaus, você pode visitar a loja dela. Olha que linda essa saia, estou aqui até com acessórios, tudo Nelly Modas. E agradeço a Deus, primeiramente, e depois a ela por essa parceria. Ela é uma patrocinadora, ela é uma pessoa que está conosco aqui, nos abençoando todos os dias, aqui vestindo, cada dia com coisas muito bonitas, com vestes muito bonitas. Eu quero que você conheça a loja dela. Para isso, você pode ligar antes de você ir lá, para marcar um momento lá com ela. E o telefone da Nelly é o 9136-3082. Eu falo para você ligar, que você pode ir sem ligar também, o endereço está aí. Mas às vezes ela tem que sair, alguma coisa acontece, é bom que você chegue lá e encontre a Nelly. Então é bom que você ligue para marcar esse momento, tá bom? 9136-3082. Também agradeço pela parceria que temos com a outra patrocinadora, que é a nossa amiga Adriana Oliveira. Ela é proprietária do Centro de Beleza Adriana Oliveira, aqui em Manaus. Ela cuida aqui das minhas madeixas, deixa eu toda bonita, olha só, com tom bonito, natural. E eu louvo a Deus pela Adriana também. Adriana, um grande abraço para você. O telefone dela está na tua tela, 9119-4274. E também é bom ligar, porque às vezes a pessoa sai do salão, tem que fazer alguma coisa, eu quero que você a conheça, então liga para ela para você marcar esse momento aqui, ela também está em Manaus, para você cuidar aí da tua beleza, tá bom? 9119-4274. Eu louvo a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, pastoreada pelo nosso pastor, pastor Jonatas Câmara, uma igreja rumo ao centenário. Ela está chegando lá, uma igreja forte, avivada, uma igreja em células e uma igreja também missionária que envia para as nações. E nós louvamos a Deus por participar desta igreja e dizer também que ela está aí para você conhecer com mais de 1000 templos em Manaus, muitos no estado todo, no Brasil e para as nações também. Você pode conhecer um pouco melhor através do site que está na tua tela. E entender também
que a Faculdade Boas Novas faz parte desta igreja. Ela é um braço da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, um braço forte na área da educação, não somente na área da educação teológica, que é um carro-chefe na Faculdade Boas Novas, mas também pedagogia, comunicação social e muitos outros cursos você vai encontrar. E é só você entrar ali no site da Faculdade Boas Novas. Amém? E também agradecemos pelo Instituto de Educação Boas Novas. E hoje eu quero dizer para você que é semeador deste programa e semeador da Boas Novas em geral, continue. Deus está com você. E esse projeto aqui de comunicação é dele. Não é fácil, porque aqui ninguém faz propaganda para aquelas coisas que lá fora dão dinheiro, mas que são viciosas, que acabam com você. Você sabe que coisa que é? Pois é bebida. Bebida que dá cirrose hepática, bebida que leva muito. Se você olhar a estatística de acidentes que tem no Brasil, a maioria é por pessoas embriagadas. Eu posso citar até algumas aqui agora, na semana passada em São Paulo, de uma jovem que atropelou 3 pessoas numa autoestrada. Acabou, puf, estava bêbada. Aí aqui a gente não faz propaganda de bebida, né? Mas dá dinheiro lá fora. Então a Boas Novas precisa de pessoas que abençoam ela, porque ela não tem, sabe, desculpa falar a palavra, rabo preso com essas entidades que só vendem pensando no lucro, mas nem imaginam o dano que elas fazem, sabe? A indústria da bebida, que deixa pessoas embriagadas, pais que voltam para casa, gastam dinheiro na bebida e não colocam comida na mesa. Você pode ser uma pessoa que está me assistindo que tenha sido vítima de um pai abusivo pelo álcool? Pois é, na hora de fazer propaganda, né, essas emissoras não pensam nisso. E estou falando também não só da bebida, mas do cigarro também, que mata, que deixa a pessoa com problemas seríssimos do coração. Uma das piores coisas para o coração é o tabagismo, que é o cigarro. E também acaba com tudo, com a juventude, dá câncer de pulmão e tudo mais. Então aqui na Boas Novas, nós não fazemos esses vínculos com esses que dão tanto dinheiro, né? Mas nós contamos com você que nos abençoa, que abençoa Boas Novas, para ela abençoar muitas pessoas. Você está entendendo? É por isso que é importante. Você pode falar, ah, mas é tão pouco. Mas, querido, quando todos entendem essa missão, o muito, o pouco, se faz muito. Amém? Então, venha estar conosco na tua tela. E também eu quero que coloque também da Boas Novas em geral. Eu quero que a Boas Novas, a conta da Boas Novas, dos semeadores, venha estar nessa tela agora, tá bom? Para que você possa abençoar a Boas Novas. Seja um contribuinte. Eu também quero dizer para você que no final deste programa nós vamos orar com você. Orar pela tua vida, orar pelo teu ministério, orar pelos teus filhos. Está aí na tua tela, esse número não está enfeitando tela não, esse número para você usar. Olha só para ele, para você ligar para nós, a gente vai orar com você. Nós queremos orar pela tua vida, amém? E para isso você pode ligar e nós estaremos em oração por você, pelos teus filhos, pelos teus projetos, por enfermidades, qual seja a causa. Nós cremos que Deus responde. Deus, ele ouve. Deus não é surdo, não. Ele tem ouvidos, ele criou o teu para ouvir. Olha, se ele é autor do ouvido, porque ele sabe o que o ouvido faz. E ele ouve. Ele ouve e ele age quando você persevera em oração. Tá bom? Você não vai falar, mas eu já orei. Ah, continue, porque Deus está ouvindo e no tempo certo dele, ele vai agir. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo e nós vamos voltar com você. Lembre-se, o nosso tema hoje é a espada do Espírito. Está escrito, palavra de Deus, Efésios 6. Daqui a pouco mais eu volto com você.
Estamos de volta com você neste momento. Eu louvo a Deus pela tua vida, você que está ligado conosco agora na Boas Novas. É um bom sinal, é um sinal que você se interessa pela palavra de Deus, que você ama a Bíblia e que você quer mais de Deus, quer mais dele. É um bom indicativo. Quando as pessoas me encontram, às vezes, no supermercado, numa loja, aqui em Manaus, elas falam, olha, eu amo abrindo a Bíblia. E eu falo, elogio vai para você, porque você ama a palavra de Deus. E quem ama a palavra, ama a Deus. E hoje vamos falar sobre uma das armaduras de Deus. Nós vamos falar outros dias sobre as outras. Mas hoje uma se destaca e eu gostaria que você, se você tem uma Bíblia comigo, abra ela em Efésios, no capítulo 6. E nós vamos começar lendo, não no capítulo 1, no versículo 1, mas no versículo 10, que diz assim: quanto ao mais, irmãos, sede fortalecidos no Senhor e na força do seu poder, revesti-vos de toda a armadura de Deus, para poderdes ficar firmes contra as ciladas do diabo. Porque a nossa luta não é contra a carne, não é contra a nossa cunhada, nossa sogra, nossa irmã, nossos amigos, pessoas da nossa igreja. A nossa luta não é contra pessoas que são como a gente, carne. Não é. A nossa luta, ela é contra não é contra sangue e carne, mas a nossa luta, sim, é contra os principados e contra as potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal, nas regiões celestes. Eu quero dizer uma palavra para você agora que está meio assim, encantado com o mundo que você vive, achando que o mundo é tão maravilhoso. Uma palavra: desperta. Desperta, acorda. Para você que está achando que mundo maravilhoso que eu moro, não é não. Não é não. Desperta, acorda. Se eu pudesse sair daqui, entrar onde você está, eu te chacoalhava, te acordava. Mas eu não adianta, porque eu não tenho esse poder. Mas a palavra de Deus que eu estou falando tem esse poder. E Deus está falando com você agora. Então, por isso você está ficando despertado. Você que está achando, eu vou ficar aqui para sempre, eu vou construir castelos, eu vou estudar para sempre, vou morar. Não, você só está de passagem neste mundo. Esse mundo não é o nosso lugar, querido. Não se encante com tanta coisa daqui. Porque você quer um perfil do que esse mundo é? Está aqui. Olha o que esse mundo é. Você está lutando contra principados e potestades, contra dominadores deste mundo. Tenebroso, está aqui. Este mundo é tenebroso. O mundo que você vive é porque você vive bem, você tem Jesus na tua vida. Porque se você não tivesse, seria muito pior. Mas o mundo que você está inserido, e quando eu falo mundo, todo esse mundo que a gente vive, Manaus é um pedacinho do mundo. É um estado, sabe, é uma cidade no estado do Amazonas, que está no Brasil, que está na América Latina, e que está na América do Sul, né, que está nesse continente das Américas e que está inserido no mundo, mas é um mundo. Eu dei o exemplo da minha cidade, pode pegar do teu, do Rio, você pode estar em Fortaleza, você pode estar em São Paulo, pode estar em São José dos Campos, pode estar em Angra dos Reis, você pode estar em qualquer cidade aí, Porto Velho, você pode estar também em Boa Vista, Rio Branco, Belém do Pará. É um pedaço pequenininho, mas você está dentro do mundo. E esse mundo é tenebroso. Tenebroso. A Bíblia diz. Então, cuidado, porque você está vivendo num mundo tenebroso e você está lutando contra as forças espirituais do mal nas regiões celestes. É uma briga no mundo espiritual. Por isso você não está brigando, alguém faz cara feia, falou mal de você, te feriu, denegriu, está sendo usado, ou tem alguém que está cheio de problemas que o diabo, o pai da mentira, tem enganado essa pessoa, você está orando por ela, né? Tua luta não é contra ela.
ah, mas ela está com vício, eu tenho que libertar ela. Você não vai libertar ninguém do vício, quem vai libertar é Jesus. Mas você tem que orar. E o mundo que você está não é um mundo fácil, não, porque quando você ora, você sente o peso. Você sente? E aqui está dizendo, é um mundo tenebroso, você está lutando contra forças do mal nas regiões celestes. Portanto, Deus está falando, portanto, tomai a armadura de Deus, para que você possa resistir no dia mal. Depois de ter desvencido tudo, permaneceis inabaláveis. Você vai permanecer inabalável porque você está com as armaduras de Deus. Sem elas, você cai. Essa é a palavra de Deus hoje para o teu coração. Você que está lutando contra, para a salvação de um filho, de um parente, de uma pessoa que você ama. Eu sei que você ora, querida. Você está assistindo esse programa porque você ora. E Deus está falando com você hoje. Você ora, você jejua. E você está orando pela libertação, quem sabe, de um filho, de uma filha, de um esposo, de um parente, de alguém. Você está na brecha. O que é estar na brecha? Na brecha é uma pessoa que é intercessora, que fala, Deus, estou aqui, ó. Eu sou intercessora do meu filho. Eu estou na brecha por ele. É você essa pessoa? Então Deus está falando algo para você hoje. Deus está falando o seguinte para você, de que você precisa de todas as suas armaduras para você guerrear em oração intercessória por alguém. Não ouse começar a interceder, ah, eu vou interceder pela salvação, libertação daquela pessoa que está toda amarrada no vício, toda amarrada no poder das trevas, e você fala, eu vou entrar, querido, você não entra de qualquer jeito numa batalha. O Espírito Santo já me mostrou isso claramente, uma madrugada, quando estava batalhando, e eu sentia-me assim, assediada, eu sentia o inimigo vindo contra mim, ele não queria eu lá orando, ele queria que eu ficasse dormindo. E aí eu senti aquele ataque na minha fé. Eu senti minha fé começou a ficar pequena. Ai, será que Deus... Ai, é tão grande esse problema na vida dessa pessoa que eu estou orando por ela. Ela está tão amarrada. Ela está tão ludibriada pelo pecado. O inimigo veio assim e cegou. Isso aqui é literalmente, estou orando por alguém que está assim. Estou dando o meu exemplo. E eu falei isso para Deus. Deus, essa pessoa está amarrada. E será? Aí começa então, será? Ah, não sei. Aí imediatamente, quando começou minha fé, começou a ficar assim, o Espírito Santo entrou em cena. Isso era na minha sala, no escuro da madrugada. E Deus falou para mim uma palavra só, armadura. Aí eu falei, armadura? As minhas armaduras. E ele me deu uma em especial, porque eu já tinha uma que eu estava usando muito, que é essa que a gente vai falar hoje, armadura, que é a espada do Espírito. Essa eu já uso muito, a palavra. Mas ele me falou, está faltando o escudo da fé. Embraçando sempre o escudo. Ah, o escudo. Sabe quando o soldado ia lutar? Numa mão ele lutava com a espada. Mas na outra, ele embraçava aquele escudo, porque ele, se ele tivesse largado o escudo, alguma coisa ia atingir ele de cheio aqui. Então, o escudo protegia ele. E Deus estava me falando, você tá, teu escudo está fraco. Você está abrindo mão do teu escudo da fé. E aí o inimigo vem, vulnerável, você está vulnerável, e ele vem para te atacar com dúvida. Ele vai falar, será que Deus pode libertar essa pessoa porque eu estou orando? Será que essa pessoa vai ser salva? Ah, será que tem jeito essa pessoa? Ah, está precisando do escudo. Então coloca o escudo. Quando você tem o escudo da fé aqui, fé, e peça para Deus, Pai, eu quero o escudo da fé, me revista com o escudo da fé. Você vai lutar com mais autoridade. Agora eu vou entrar no, na palavra de hoje. O que que gera fé? Nós estamos falando sobre a espada do Espírito. O que é a espada do Espírito? A Bíblia diz. Ele está falando aqui, olha, portanto tomar a armadura de Deus para que você possa resistir no dia mal. Você vai cingir com a verdade, vestido com a couraça da justiça, calçai os pés,
tudo aqui é importante, mas eu quero falar sobre um hoje. Eu vou direto nele. Tomai também o capacete da salvação, embraçando o escudo da fé e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Aqui, Bíblia. A Bíblia é a espada do Espírito. Todas as armaduras que você vê aqui em Efésios 6 são armaduras de defesa. O escudo, você se defende. Aquela manhã, quando eu estava sentindo a minha fé sendo atingida pelo meu inimigo, Deus falou, coloca o escudo, porque você vai se defender do teu inimigo. O inimigo está te atacando, Raquel. Se defenda. Está aqui. Está aqui meu escudo. Pronto, tem um escudo bem aqui, ó. Esse aqui é meu escudo, está aqui na minha frente. Meu escudo. Coloca o escudo para se defender dos ataques do inimigo. Então, é uma arma, é uma armadura de defesa. Estou me defendendo, ele vai vir com as setas. Eu vou colocar o escudo da fé. O cinto, o capacete, também é. O capacete da salvação, o capacete me guarda. Não é? Me guarda, por exemplo, se eu estou andando ali numa moto e capotar e machucar e cair, a minha cabeça é poupada. Eu posso quebrar uma perna, mas é mais fácil consertar uma perna quebrada do que uma cabeça quebrada. Então ela vai me proteger, é defesa, minha defesa. Daqui a pouco eu estou andando num lugar perigoso, uma bala perdida, está lá, estou com um capacete. E claro, no mundo espiritual, capacete de salvação te guarda de tudo, mas é uma arma de defesa. A única dessas armas aqui que é de ataque é a espada. A única que é de ataque é a espada. A espada do Espírito, que é a palavra. Esta palavra é uma arma de ataque contra Satanás. Use ela. Eu vou repetir. Esta palavra poderosa, que é a palavra de Deus, que você tem acesso a ela. Você tem uma Bíblia, está com você. Esta palavra é uma poderosa arma de ataque. Use ela. Jesus usou ela. Todas são armas de defesa aqui. A única de ataque é a espada do Espírito, que é a Bíblia. Jesus usou a Bíblia contra o seu maior inimigo, que ousou, muita ousadia do inimigo de Deus, tentar Jesus. Agora, se Satanás tentou Jesus, que é Jesus, você acha que ele não vai vir para você também tentar você e eu? Vai. E ele tentou Jesus naquele deserto. Jesus estava lá. Mateus 4 registra isso. E não só Mateus capítulo 4, mas também está aqui Lucas também capítulo 4, aonde o inimigo vem e tenta Jesus. E Jesus, cada vez que ele é tentado, ele usa uma espada contra o seu inimigo, chamado a palavra. Ele só falou para o diabo, está escrito, está escrito, está escrito. E acabou. Ele usou a arma mais poderosa, a arma da palavra. Então, se Jesus usou a palavra contra o seu maior inimigo, o que, que você vai usar? Teus argumentos? Ah, Satanás, eu sou crente 40 anos. Ó, Jesus era o Filho de Deus? Jesus é Deus, ele podia ter falado, tu sabe quem que eu sou? Jesus não falou isso não. Então não cola, querido, você falar, mas eu sou batizada, eu sou membra, eu sou isso, eu sou aquilo, eu sou missionária, eu sou pastora, eu sou diaconisa, diácono, não. Você vai usar a arma poderosa de ataque, lembra? Você vai falar, está escrito Satanás. E é assim que você vai vencer o teu inimigo. A espada do Espírito é a palavra de Deus. Agora, por isso que é importante você ter as outras armaduras também. As outras armaduras, que é o capacete da salvação, salvo em Jesus, e o escudo da fé. Por que o escudo da fé? Porque a fé vem pelo ouvir. Ouvir o quê? A palavra. Essa palavra gera fé. Você está entendendo? Então é muito importante esta palavra. E ela é uma arma poderosíssima. Eu vou voltar a repetir para você. Em Efésios 6,
Todas essas armaduras, todas elas, olha só, posso até falar aqui o nome delas. Olha só, aqui, o cinto da verdade, a couraça da justiça, calçando os pés com o evangelho da paz, embraçando o escudo da fé, capacete de salvação, são todas armas de defesa, para você se defender contra o teu inimigo. A única que você ataca ele é a espada. Espada não é algo que você se defende, mas se defende atacando. Amém? Ela é a palavra de Deus. Você tem que usá-la, querido. Agora eu vou dizer algo para você. Para você usar a espada do Espírito, você tem que conhecer a palavra. Quando Jesus estava naquele deserto, ele não esperou ali. Agora dá licença aqui, o inimigo. Porque o inimigo estava lá, tentando ele. Deixa eu achar aqui onde está escrito. Jesus não fez isso não, ele já sabia a palavra. Ele é o inspirador de toda ela, né? E ele falou, está escrito. Então você tem que conhecer a palavra também. A palavra de Deus tem que estar em nós. Isso significa que você tem uma boa cabecinha. Você não memoriza muita música e muitas coisas, e telefone, isso, informação dali, daqui. Você tem essa capacidade. Deus te criou com uma capacidade para você também memorizar a palavra dele. Eu não sou lá aquelas pessoas maravilhosas de memória, mas Deus tem me dado a capacidade de memorizar a palavra. E quando eu tomei isso a sério, foram alguns anos passados, eu diria que são mais de 10 anos passados, quando eu decidi que eu ia memorizar mais a palavra de Deus. E aí eu comprei um caderninho e comecei a escrever versículos. E cada versículo que eu escrevia, eu memorizava um por semana, às vezes dois por semana. E foi um sinal de Deus para me reforçar a fazer isso, quando estava acabando o meu caderninho, lá vem uma amiga querida. Na realidade, ela é minha pastora. Minha pastora, a pastora Ana Lúcia. Ela foi numa viagem lá para a Austrália. E ela falou assim, Raquel, olha que caderninho mais lindo que eu te trouxe. Mas é uma coisa mais linda, assim, tudo alto relevo, com uma capinha assim. E eu falei, Deus, como é que ela sabia? Mas era Deus usando ela. Me deu um caderninho limpinho, com um monte de folhas. Deus está falando isso aqui para você memorizar a minha palavra. Até hoje eu tenho esse caderninho, é um dos primeiros que eu tenho. E eu comecei a escrever os versículos ali, e estão dentro de mim. Estão no meu coração. Maior é aquele que está em mim, espada do Espírito. Aí eu levanto essa espada pelas madrugadas, quando eu estou orando, eu pego a minha espada e eu levanto para o meu inimigo e falo, está escrito, maior é aquele que está em mim do que aquele que está no mundo. Está escrito, você pode colocar essa mão para cima, porque é uma espada, e dizer, espada do Espírito, está escrito. Porque quando você está guerreando em oração por alguém, você está em guerra. E se você está em guerra, meu irmão, levanta a tua arma. E a tua maior arma nesta guerra espiritual é a palavra de Deus. E ela deve estar em você. Quando você está orando, não fica, deixa eu ver, deixa eu orar aqui. Não, memorize. Você tem uma cabeça que Deus te deu para memorizar. Para isso se manifestou o Filho de Deus. Eu amo orar essa palavra. Eu sempre falo, está escrito. Levanta a minha espada. E digo no mundo espiritual, porque o mundo que você está vivendo está aqui. Você sabe muito bem já a definição. Está aqui, tenebroso, difícil, maligno, trevas. E aí você levanta aquela espada poderosa e você declara na autoridade, porque a palavra que você está declarando não é tua, é a palavra de Deus que você está declarando. E você está falando, está escrito. Está escrito. Só isso. E diga o que está escrito que para isto se manifestou o Filho de Deus. Quem é o Filho de Deus? Jesus, o Cordeiro de Deus. Para isto ele veio, manifestar é vir. Para isto veio o Filho de Deus, para destruir as obras do maligno. Está escrito, a espada do Espírito. Use ela, meu irmão, e use ela nas tuas orações. Use ela quando o inimigo vem tentar você para fazer algo que não é bom e você sabe, e você não é bobo, você sabe discernir,
você vai falar está escrito. Porque esta é uma arma de ataque, é uma espada. Pode levantar. Eu não tenho vergonha, não. Esse dia eu estava andando, passeando no parque, andando, fazendo caminhada, levantando minha mão. Pode achar o que quiser de mim. Estou aqui, guerreando. Até no aeroporto esse dia eu estava orando, estava com minha mão levantada. Não tem problema. Você não está brincando, você não está fazendo coisa maluca, você está levantando no mundo espiritual uma espada. A espada do Espírito, a palavra. E declarando com a tua boca o que ela diz. Vai ter hora que você vai poder abrir a Bíblia e ler, declarando, lendo. Mas é bom quando você conhece, já está dentro de você. Por isso, começa a memorizar essa palavra. Ela é munição contra o teu inimigo. Ele sai correndo. A Bíblia diz, resisti ao diabo e o diabo fugirá de vós. Como é que você resiste o diabo, querido? Com a tua blá, blá, blá? Não, você resiste o diabo com a palavra de Deus, com a espada mesmo. E ele vai sair correndo. Ah, não tenho vez mais naquela mente, não. Está cheia da palavra. Ele não suporta a verdade, porque a palavra é a verdade de Deus. Você está declarando a verdade no mundo tenebroso de mentira e engano. E aí ele não gosta da verdade, ele vai ter que cair por terra. E porque ela é a poderosa palavra de Deus. Espada do Espírito, declare ela. Tem mais aqui hoje que Deus vai falar com a gente. Eu vou agora para um breve intervalo. Mas não saia daí, volte. Eu vou voltar com você, então não saia daí, tá bom? A gente vai para um pequeno intervalo, mas a gente vai voltar aqui em Efésios 6, em Hebreus 4, já vai abrindo tua Bíblia em Hebreus 4. E já vai abrindo tua Bíblia também em 2 Timóteo, capítulo 3, versículos 16 e 17. 2 Timóteo 3 e Hebreus 4. Daqui a pouco mais eu volto com você. Estamos de volta com você nesta hora e nós estamos falando hoje sobre a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Faz parte das armaduras de Deus, mas ela é uma arma de ataque. As outras armaduras são todas de defesa, te defende a tua fé para o inimigo não querer roubar a tua fé com os dardos, né, com os dardos inflamados dele que vem contra você. Você levanta o escudo, o capacete te guarda, o cinto e tudo mais, mas a espada, com ela você ataca o teu inimigo. E essa espada é poderosa. Veja o que diz Hebreus capítulo 4. Hebreus 4:12 fala, porque a palavra de Deus, ela é viva e ela é eficaz e ela é mais cortante do que qualquer espada de dois gumes. Uma espada de dois gumes, ela corta dos dois lados assim. Já pensou que forte? E penetra até o ponto de dividir a alma e o espírito, juntas e medulas. E é apta, essa palavra é apta para discernir os pensamentos e os propósitos do coração. Ela é tão poderosa. E aqui fala que ela é uma espada, sabe? E não há criatura que não seja manifesta na sua presença. Pelo contrário, todas as coisas estão descobertas e patentes aos olhos daquele a quem temos de prestar contas, que é Deus. Deus e sua palavra, Deus inspira essa palavra, é dele essa palavra, ela é poderosa, porque ela é a palavra de Deus. Por isso Jesus usou ela, essa espada, para falar e colocar para baixo e tirar, vencer o seu inimigo. Se você quiser ler essa história, está lá em Mateus 4, Lucas 4, fala que Jesus venceu o inimigo com a palavra. Ele falou, está escrito.
escrito. E é tão tremendo essa palavra aqui que Jesus fala, quando ele está aqui nos dizendo do poder dela, o poder da palavra. E olha o que fala em 2 Timóteo, capítulo 3. 2 Timóteo, deixa eu olhar para cá, capítulo 3, o versículo 16 diz: toda escritura é inspirada por Deus e útil para ensino, para repreensão, para correção, para educação na justiça, a fim de que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente habilitado para toda boa obra. É a espada do Espírito, é a palavra de Deus. Mas hoje estamos falando sobre a espada do Espírito como uma arma de ataque. E nada mais ataca o inimigo do que você usar a palavra de Deus, não somente citando ela, mas nas tuas orações. Porque a oração também é uma arma. Você está com uma luta, uma peleja. Aí você vai ficar falando para os outros e chorando para os outros. Isso não é arma. Você está com uma dor, com uma situação, com um problema. Aí você fala para todo mundo, pega o celular, vai nas redes sociais e posta. Querido, para de fazer isso. Não traz solução. Vá para Deus em oração. A oração é uma arma poderosa. Você quer ver outra arma poderosa? O jejum. Fecha a boquinha um pouco. Porque cada vez que você fecha a boca para os prazeres do alimento, a tua carne fica fraca, mas o teu espírito fica forte. Entenda isso. O jejum é poderoso, uma arma poderosa. Mas tem mais. A oração é arma poderosa. O jejum e a adoração. Adore Deus, louve Deus. Vá em todos os cômodos da tua casa, sabe? Eu faço isso. Às vezes sai o pessoal para trabalhar, um outro, eu vou entrando em todos os cômodos ali, eu vou orando em dentro e vou agradecendo, e vou louvando, e vou exaltando Deus, e vou glorificando Deus em cada cômodo da minha casa. Deus é glorificado. Isso é adoração, eu adoro Deus, eu glorifico o nome do meu Deus, porque o meu Deus é poderoso em guerra, Ele é o Senhor dos exércitos, Jesus é o leão da tribo de Judá, ah, Jesus é o filho de Davi, Jesus é o Cordeiro de Deus, Ele é o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, eu preciso louvar e adorar a Ele, é uma arma poderosa, adoração, porque quando você está adorando a Deus, as cadeias que amarram as pessoas por quem você está orando, aquelas cadeias caem, caem. E você fala, como é que eu posso arrancar aquela cadeia? Como é que eu posso arrancar aqueles grilhões? Como é que eu posso arrancar aquelas correntes amarras? Você não pode. Aquilo quem pode fazer é só Deus. Mas Deus te dá uma estratégia hoje. Você está orando por alguém que talvez está no vício químico de drogas. Ah, drogas é difícil. A pessoa que está lá viciada, ela está viciada, ela quer. Mas Deus quebra aquela amarra que faz ela querer aquela droga. E só Deus. E isso conta para a prostituição, para o homossexualismo, para o lesbianismo, para a perversão, para os demônios que estão atrás de todas aquelas, daqueles vícios. Ah, tem o álcool é uma coisa, sim, mas o inimigo... Satanás, ele tem um espírito maligno que está atrás daquele álcool para fazer você ficar viciado, vício. Então você adora a Deus. Deus quebra o vício na vida do meu filho, da minha filha. Você tem filho viciado? Então ora desta maneira. No poder da tua palavra, Senhor. No poder do teu sangue, Jesus. Ah, está escrito, para isso tu vieste, Jesus. Use a palavra, pega a espada. Eu não sou canhota, eu sou destra, então vou pegar a mão direita aqui. Essa que eu sempre oro, com essa mão aqui, e aqui está a minha espada. Vou te dar um exemplo, você está orando por um filho que está com vício, você vai orar. Espada do Espírito, está escrito, para isto se manifestou o Filho de Deus. 1 João, capítulo 3, versículo 8
a parte B do versículo, a última parte. 1 João, não é João, é 1 João, lá no final da Bíblia. Capítulo 3, versículo 8, você vai declarar a espada do Espírito. Para isto Jesus veio, para isso ele manifestou, para destruir as obras do álcool na vida do meu filho, para destruir as drogas na vida do meu filho, para destruir a prostituição, para destruir a pornografia, para destruir o espírito deste mundo na mente do meu filho, porque o mundo jaz no maligno. Então a mente mundana é uma mente maligna, liberal. Ah, não tem problema não, é só um filme, mas se é um filme pornográfico, é um filme que tem coisa explícita, daqui é de gente se matando e degolando, é coisa do maligno mesmo. Então você vai orar, Deus, tira o mundo da mente dos meus filhos, para isto tu vieste, Jesus, para destruir as obras do diabo na mente e no coração dos meus filhos, do meu esposo, da minha família, das pessoas por quem você está orando. Eu estou aqui um pouco mais aqui na área da intercessão, eu estou usando aqui a espada do Espírito, que é uma arma de ataque, nesta área da oração intercessória. Porque eu sei que eu estou falando com mães que oram, com pais que oram. E você não tem ideia de quão poderosa é a tua oração quando você usa a palavra de Deus. Você está declarando o que Deus falou. Deus fala, isso aqui é dele, a palavra é dele, ele inspirou essa palavra, é dele. Aí você pega essa palavra que é dele e você está soltando da tua boca, liberando ela no mundo espiritual à tua volta. E você acha que isso não tem poder? Tem todo o poder. Você está liberando a palavra de Deus na circunstância, na vida dos teus. Então, ouse abrir a boca e fala e declara. Jesus abriu a boca dele. Ele ficou pensando, ó, Satanás. Não, ele falou, está escrito. Palavra de Deus. Ele usou a espada contra o seu maior adversário. E a espada, o que é? A palavra. E declarou, nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Daí ele foi falando outros versículos também. Adorarás ao seu Deus e somente a ele adorarás. Não tentará o Senhor vosso Deus, está escrito. Tudo que Jesus falou para Satanás está aqui na Bíblia. Deuteronômio, no Salmo. No Salmo foi o inimigo que usou, desculpa, que o inimigo também usou para Jesus. Ó, ele fala que você, sabe, cair, se tropeçar, tal, mas aqui Jesus, ele usa as palavras, a maioria delas estão em Deuteronômio, capítulo 6, capítulo 13, capítulo 5. Jesus usa a palavra contra o seu adversário. Está escrito, está escrito. Espada do Espírito. Querido, quando você for orar, pega essa espada e levanta lá e começa a declarar. E você pode estar pensando, meu pai, eu não consigo convencer esse menino, eu não consigo convencer esse parente, ele está errado, ele está indo passos largos para a destruição. Não fica estressado, não é você que vai convencer ele? Ou você acha que você tem poder de convencimento para alguém parar de pecar? Não, você tem o poder da oração, você vai orar e você vai usar a espada do Espírito, você vai declarar a palavra, mas quem vai convencer é Deus. E você pode usar esse versículo, ele está em Zacarias, é isso mesmo, Antigo Testamento, lá nos profetas menores, o profeta Zacarias, capítulo 4, versículo 6, diz assim, Deus fala, não é por força, não é por violência, não é você forçando a barra, não é você gritando e falando, mas Deus fala, não é por força nem por violência, mas é pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. O Senhor dos Exércitos é o nome de guerra de Deus, o Senhor dos Exércitos. Deus está guerreando, Ele está falando, é pelo meu Espírito que eu vou convencer esse filho teu, e teu marido, essas pessoas, essa filha, essa sobrinha, essa nora, esse genro. Você fica estressada, ai, comendo unha, como é que ele vai ser salvo, como é que ele... Querido, não se preocupa com Deus. Foi isso que Deus falou para mim um dia, isso, eu estava orando.
Eu vou voltar, eu acordo de madrugada, mas eu volto para a cama, né? Porque eu não vou ficar, acordo aquele horário, oro, depois eu aproveito um pouquinho mais para acordar descansada. E às vezes eu emendo. Mas quando eu voltei para a cama aquela madrugada, eu estava preocupada. Ai, ai, como é que vai ser? Como é que Deus vai fazer? E imediatamente veio um pensamento de Deus para mim falando assim: não se preocupa com Deus. Eu falei: epa, Deus falou para mim: não preocupa comigo, não, eu me garanto. Fica preocupado: como é que eu vou fazer isso? Porque a gente está se preocupando: como é que Deus vai fazer milagre? Para de se preocupar com Deus. Deus me falou na hora: para de ficar preocupado: como é que eu vou agir? Eu vou agir, pronto. Transformação é com Deus, libertação é com Deus, aleluia, cura é com Deus, transformação é com Deus. Você só precisa guerrear com as armas certas: oração, jejum, adoração, espada do Espírito. Então declara: ah, aquele filho está muito embrulhado na sensualidade, na pornografia, no erro. Você vai falar: mas está escrito que não é por força, que não é por violência, mas é pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. É o Espírito Santo de Deus que está convencendo, é Ele que vai convencer. A Bíblia diz que o Espírito Santo é que convence o homem do pecado, do juízo e da justiça. Não é você e nem eu, é o Espírito Santo de Deus. Está escrito, declare no mundo espiritual, declare, abra a boca como Jesus falou para Satanás: está escrito. Você vai fazer a mesma coisa. Está escrito, está aqui, ó, está falando aqui, está falando aqui. Você quer outra palavra para você declarar? Declara o que está escrito em Gênesis 18, declara. Gênesis 18, versículo 14 diz: haverá coisa demasiadamente difícil para mim, diz o Senhor. Declara, pega tua mãozinha, espada, está escrito, haverá coisa demasiadamente difícil para Deus. Gênesis 18, versículo 14. Ou você pode declarar Lucas 1, 37, que diz assim: que para Deus não haverá impossíveis. Está escrito: para Deus não haverá impossíveis em todas as suas promessas. Está escrito. Você só está falando o que Deus está falando, a palavra dele, poderosíssima. Você está lutando com a palavra, com o espado, a espada do Espírito, a Bíblia. Você está declarando, você está usando ela. Você não está com ela na mão, ó, estou com uma espada. Ela está em você, está saindo da tua boca a palavra. E você está guerreando contra o teu maior inimigo, que odeia a palavra de Deus. Porque a palavra de Deus diz: conhecerei a verdade da palavra, ela é verdade, e a verdade vos libertará. E Satanás quer alguém liberto, por acaso? Não. Ele não quer você liberto. Ele quer você cativo, com a mente totalmente atolada, fechada. Mas Jesus fala: eu vim para dar vida e vida em abundância. Então você vai começar a declarar a palavra de Deus, querido. Ei, para de ficar dormindo no ponto aí, falando tanta bobeira, passando tanto tempo nas redes sociais. Sai desse Face, sai desse Instagram, sai desse Twitter, sai dessa e vai para a palavra. Acorda. O mundo jaz no maligno e você está lá, se afundando lá naquele mundo. Não, querido, se desperta. Você tem Deus na tua vida. Usa as armas que Deus te dá e você será vitorioso. Amém? Já excedi o meu tempo. Eu vou parar aqui, mas nós vamos orar no próximo bloco com você. Amém? Nós vamos voltar em oração, crendo no poder de Deus através da oração. Daqui a pouco mais nós voltamos. Estamos de volta com você, com pouquíssimo tempo a gente vai orar. Agradecemos aqui a participação de todos que estão na fanpage, a Marcelene Gama, Trieste Lima, Carlos Caleri, vamos estar orando por você,
Vamos orar também pela Simone, que lindo aqui, orando pelo seu filho, Alexander, para que Deus venha libertar ele, está aqui, né, com a mente do mundo. Olha só, Simone, continue orando pelo teu filho. Eu oro assim pelos meus, Senhor. Tira o mundo do coração dos meus filhos, porque o mundo tem tanto atrativo, mas só para engodar, para pegar e colocar um laço nos nossos filhos, né, atrair. Mas você vai orar, porque a oração de um justo pode muito em seus efeitos. Assunção Feitosa, vamos estar orando pela Thelma. Sandra, um grande abraço para você. Daniele Aragão, diz que ela é muito abençoada pela palavra aqui do Abrindo a Bíblia Minha. Que Deus me use, e a pastora Daniele também. Deus te abençoe. Vamos orar também pela Poliana, pelo seu casamento. A Eludineide também. Glória a Deus. Está sendo abençoada pelas palavras. Vamos orar também pela Suzy Machado. E vai declarar todos os dias a palavra do Senhor. Faça isso, Suzy, porque a palavra de Deus é poderosa. Vamos orar pela Meire, pelos seus filhos. Ayla, pelos seus filhos. Giane, pela sua mãe. E também Creuza, também pela sua família. Vamos orar com a Laura, pelos seus filhos. Vamos orar também com a Francimara, pelo seu casamento. E socorro também por um sobrinho que fez uma cirurgia muito delicada na sua cabeça. Pai, estão aqui todas as causas dos filhos, Pai, do sobrinho, Pai, da mãe que está enferma, Pai. Oh, Senhor, Tu sabes cada causa, as causas da Ayla, Te apresento, da Meire, Eu Te apresento, da Creuza, Eu Te apresento, da Francimara Xavier, Eu Te apresento, da Giane, Pai, Te apresento, da Laura Vicunha, Eu Te apresento, Pai, da Socorro aqui do bairro da Raiz, o sobrinho Alex, Eu lhe apresento, e cada um aqui, Senhor, através da fanpage, Pai, o filho da Daniele, Senhor, Tu sabes, Pai, o filho da Simone Souza, como ele precisa, dá ela força e graça para perseverar, e todos nós aqui que estamos ouvindo a Tua palavra, que sejamos fortes, audaciosos em levantar, Senhor, a Tua palavra, a espada do Espírito, que é a Tua palavra, e guerrear com ela, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Glória a Deus. Fique na paz e até nosso próximo programa, se Deus permitir. Amém? Até lá.